Louco. Tá vindo uma lá. Que coisa, não? Olha. Essa eu não esperava pra uma traíra hoje. Uma bonitinha ainda. Olha aí, pançudinha. Traíra de enchente. Aí, gurizada. Trairinha e pescado com azaruto, finalzinho de tarde. Essa lagoa aqui acabou de esvaziar uma enchente que deu aqui. O rio passa ali, ó, nesse buraco que tá ali. Passa o rio aqui, daí ela enche tudo aqui. E tá saindo umas trairinhas boas aí. Vou fazer a soltura. Foi embora. Tá. É, gratinho. Bem-vindo. Uma mais grande que a outra. Elas estão pegando bem, pelo menos. Embora. Grota. É, gratinho. Bem-vindo. Uma mais grande que a outra. Elas estão pegando bem, pelo menos. Aí, pico roxo. Vambora. Ah, garota. Ah.
Eu vim atrás dela, agora porque ela escapou duas vezes de mim. Agora ela tá aqui. O mesmo tamanho que a outra. Ela sabia que grande ela não era. Olha aí, ó. Casarutinho. Furei o olho dela. Que pena. Perninha bonitinha. É pra vida. Vamos ver, vai que sai mais uma ali. Olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Bateu. Agora, pouco a hora que eu vi que eu peguei já lá, eu vi que mexeu um monte ali.